O que você vê, velho amigo? Leifið að fá að pressa á skipið. Esse bunda solta que ele não pode andar por Asgard enfiando o bico dele em qualquer caverna que quiser. Foi mera curiosidade, não. Não quis ofender. Apenas busco conhecimento. Os anões nunca dão nada de graça. Desculpe a distração, mestre ferreiro. Vou deixar você trabalhar. Ora... O que devo criar para você hoje, Sublime? Calça sem fundo para se borrar à vontade no campo de batalha? O que você e o construtor estavam conversando? Rove, vigia gentil. Você sabe que anões nunca dão nada de graça. Se quiser uma resposta para sua pergunta, terá que oferecer algo em troca. Por exemplo... Um fato oculto que só você sabe, Previdente. Para que partilhe do seu saber secreto do mundo.
Os ventos que sopram sobre o mar são agitados pelas asas de uma grande águia chamada Helsvig, sentada ao fim do mundo. Interessante. Muitas vezes me perguntei de onde vinham. Bom, você perguntou o que o tal saco de tripas de carneiro queria? Ele quis saber como a magia afetava sua ruga. Por que ele quer saber o efeito da magia em meu espírito? Não só o seu, Rave. De todos vocês. Dos Aesir e dos Vanir. Eu mandei ele ir cavar uma fossa em outro lugar. Se era só isso que queria saber, vê se some e me deixa trabalhar. Tenho mais um pedido. Poderia forjar uma corrente inquebrável? Correntes nem são grande coisa. Um elo fraco e já não valem nada. Posso criar um cordão que nem Thor seria capaz de romper. Precisa ter força para amarrar uma fera poderosa. Vou colocar o meu suor nesse cordão, Rave. Todo o conhecimento que tenho e meu talento o definirão. E o que terei em troca? Minha gratidão e hospitalidade. Do que mais você precisa? Ah, não dá pra negociar com quem te agarrou pelas bolas. Você sempre pode voltar para a Terra do Fogo, Ivald, e morrer como seus irmãos, assado em um espeto. Pra criar esse cordão, precisarei de ingredientes impossíveis. Diga. Olha a lista aí. Tem nela nervos de urso, fôlego de peixe e... queda de um gato e as raízes de uma montanha. Como eu encontro isso? Como eu vou saber? Os enigmas vão te guiar. Não tenho paciência para enigmas, anão. Esses enigmas são tão antigos quanto o mundo. Um saber que foi passado de Nípar a Nid, Nordri e Surdri, Austri e Vestri, Alfioder... Compreendo. Retornarei em breve. Valen, Bivor, Bavor, Bombur, Nori, Anu e Anar, Ai, Njotvitnir, Veig, Gandalf, Vindalf, Tren, Tek e Thorin, Tror, Vit e Lit, Nar e Nirat, Regin e Ratsvit. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Thank you.
estátua de Freya. Quem te colocou aqui em cima, gatinho? Então é assim. Mostre o percurso, ligeirinho. Quem diria que dá para capturar um som? Vai, Sunin. Thank you.
Barba Grisalha, estou te vendo! Thor, o que você quer? Um desafio! Enfrente-me num duelo de repente! Eu aceito o seu desafio! E prometo te humilhar para te dar uma lição! Então fale! Alto, que quero ouvir a força de suas convicções! Dispute comigo, ó pai de todos, em lide cruenta! O trovão me obedece e agora estás preso em minha tormenta! Cruze essas águas e encontre-me! Enfrente meu peso! Quem pede mais do que pode, no fim ficará surpreso. Nada mal, velhote. Já matei ogros e monstros, pois sou intrépido e bravo. O povo me adora e venera, do grande guerreiro ao escravo. É o pior dentre os Aesir, um velho babão e mimado. Procedo com sabedoria, e você é um deus desvairado. Você deu sorte. O vexame é a sombra que te segue por onde for teu caminho. E teu vergonhoso fracasso é a grande questão que sublinho. Porém, sua vitória não é o que em minhas visões predigo. Ah, melhor do que pensei. Descreva a derrota para mim, Thor. O gosto eu desconheço. Este revés só me estimula a melhorar e me fortalecer. Vou voltar para derrotá-lo com a minha astúcia. Me ajude. Seja meus olhos. Esta é a montanha que procuro. Não há pico mais alto. Ele já fez a base. O construtor trabalha rápido. Um pouco rápido demais. Thank you.
Este parece ser o lugar. Vou te contar. Anões preferem criar enigmas a uma trepada. Lá está a semente, nas garras rochosas da montanha. Um pouco de calor pode libertá-la. Para Ivald, antes que ela vingue. Veremos o que você fará com isso, Ivald. Como ele constrói aquela torre tão rápido? Esse forasteiro esconde algo além das aparências.
Vasculhe a região, Sunim. Sei reconhecer o barulho das passadas de um gato. Traga aqui. Encontrei tudo o que você pediu. Quando pode terminar este cordão irrompível? Quando ele quiser ser terminado. Não dá pra apressar esse tipo de magia. Ela flui a seu próprio tempo. Encontre-me quando estiver pronto. Por acaso, depois que falamos da Ruga, um primo veio contar sua história de espírito. Não confio em coincidências. Então isso é de graça. O que ele disse? Ele disse que seu cunhado Borin bebeu um hidromel feito em Jotunheim. E a ruga dele foi parar num bode. O espírito de um anão no corpo de um bode? E o mais estranho é que a irmã dele nem notou. Ravi! Nem tente me meter nisso. A torre está quase pronta. Não se preocupe. As horas dele estão acabando. Acabando devagar. Sinto a boca de uma armadilha se fechando em mim. Saber que está na armadilha é o primeiro passo para evitá-la. Você não se importa se eu me casar com esse tal construtor? Não tema, Freya. Seja o que estiver para acontecer hoje, você se casar com o construtor não está na lista. Pelo menos tenha a lucidez de admitir que traiu minha confiança. Eu errei ao usar você assim. Vou confrontar o construtor e arrancar a verdade dele. Uma desculpa frouxa, mas vai servir por hora. Depois que cuidar do construtor, aponte sua lança em Loki. Ele nos afundou mais nessa bagunça a cada oportunidade. Se Loki estiver tramando, vou assegurar um castigo, com ou sem juramento de sangue.